camaradas e amigos, este tomo quinto das obras escolhidas de Álvaro Cunhal mostra-nos uma nova fase da sua produção teórica, em correspondência com o novo ciclo do processo revolucionário aberto pela Revolução de 25 de Abril de 1974. Com efeito, é fundamentalmente na forma do discurso político, em comícios abertos aos militantes, aos simpatizantes e à população em geral, e em entrevistas à imprensa nacional e estrangeira de grande circulação, revelando neste último caso a projeção na Europa e no mundo da Revolução Portuguesa, que Álvaro Cunhal fará chegar a palavra de esclarecimento de uma situação em processo de mudança acelerada, a palavra de orientação na procura do caminho certo numa realidade económica, social, política e ideológica complexa e contraditória, a palavra mobilizadora de vontades para uma luta sem tréguas em diversas frentes. Os textos que apresentamos, organizados cronologicamente, oferecem-nos um verdadeiro guia do itinerário histórico seguido pelo processo revolucionário, iniciado com o levantamento militar na madrugada libertadora de 25 de abril de 74, logo seguido do levantamento popular de massas, e que se prolongou até ao golpe militar de direita e dos moderados em 25 de novembro de 1975. Estes textos proporcionam-nos viver ou reviver mais de ano e meio de um processo revolucionário, com os seus avanços e recuos, com as suas curvas difíceis e golpes reacionários e com o rasgar de perspectivas exaltantes de construção de um regime democrático a caminho do socialismo. Perspectivas que se foram concretizando em conquistas da Revolução, as quais, pelo papel determinante que nelas teve a iniciativa das massas populares, pelo seu caráter de emergência para cortar o passo e pôr fim às manobras contrarrevolucionárias promovidas pelos monopolistas e latifundiários, pelo seu alcance, criando um setor determinante não capitalista na economia, abrindo o caminho do socialismo à revolução democrática, estas conquistas vieram demonstrar a acertada apreensão pelo PCP da dinâmica do desenvolvimento do capitalismo em Portugal e a correção da teoria revolucionária nela alicerçada, quer quanto à via armada para o derrubo do fascismo, quer quanto aos objetivos programáticos a serem alcançados pela Revolução. O facto de ao levantamento militar dos capitães de Abril se ter seguido imediatamente o levantamento popular mostra que, tal como Álvaro Cunhal apontara, era possível unir vastas camadas da população numa base antimonopolista e antilatifundista, conferindo à democracia portuguesa um conteúdo socioeconómico e não meramente formal. A consideração do caminhar do processo revolucionário levaria a que Álvaro Cunhal se chamasse a atenção para o facto objetivo de que o movimento das Forças Armadas, sem o movimento popular, poderia talvez deter o poder político, mas jamais construir uma sociedade democrática, sendo por isso a aliança entre aqueles dois movimentos, entre aquelas duas componentes da Revolução, um imperativo para o prosseguimento do processo revolucionário e uma das suas mais características originalidades. No que respeita ao movimento popular, é de sublinhar que a luta da classe operária e dos trabalhadores teve um papel determinante ao longo de todo o processo revolucionário. Na verdade, eles souberam, nas ações e momentos decisivos desse processo, conjugar a luta pelas suas justas reivindicações com a recusa das que eram sopradas demagogicamente por reacionários ou esquerdistas pseudo-revolucionários, souberam escolher a forma de luta adequada, tendo em conta todas as incidências sociais e políticas da sua ação, para cuja necessidade Álvaro Cunhal alertara na base de uma concepção marxista-leninista feita de experiência de lutas de classe prática e de estudo teórico que rejeitava receitas e modelos. A consciência de classe dos operários e dos trabalhadores foi capaz,
no fundamental do processo revolucionário, não só de não se deixar manipular pelo patronato reacionário, como de resistir aos cantos de sereia do verbalismo radicalista de esquerda, apologista de ações ditas espontâneas, que, só por o serem, logo mereciam o rótulo de revolucionárias, mesmo que as avenidas em linha reta com que os seus fomentadores assinavam desembocassem rapidamente em ruelas sem saída. Camaradas e amigos, a tentativa de golpe contra-revolucionário de 11 de março de 75, ainda mais que as tentativas golpistas anteriores, veio mostrar não apenas que a reação estava disposta a tudo quando surgiu com aviões e bombas, como escreve Álvaro Cunhal, mas revelou também, insufismavelmente, o comprometimento do grande capital na conspiração, tornando inevitável que se desencadeasse o processo das nacionalizações que, começando pela banca e os seguros, decretadas logo no dia 14 de março, de acordo com as decisões da Assembleia Extraordinária da MFA, realizada na noite de 11 para 12 de março de 75, e que se estendessem rapidamente aos setores básicos da economia. A tentativa de golpe de 11 de março veio evidenciar também ela a força revolucionária da ampla aliança social de base antimonopolista. Em inteira correspondência com os factos, Álvaro Cunhal podia escrever: a aliança do movimento popular com o movimento das Forças Armadas é uma aliança que se traduz não apenas numa identidade de propósitos, mas em capacidade para defrontar e derrotar a contra-revolução, para tomar medidas revolucionárias, para fazer avançar o processo. Por isso, a tese repetidamente afirmada por Álvaro Cunhal, que tanto assustava a social-democracia nativa e estrangeira e o imperialismo, de que em Portugal não haveria democracia burguesa segundo o modelo da Europa Ocidental, de que haveria sim uma república democrática, mas com uma profunda reforma das estruturas económicas e sociais. Essa tese tornava-se assim cada vez mais um projeto político em processo de concretização. Eis como Álvaro Cunhal o apresenta e singulariza. Com estas duas características, a nossa democracia será muito diferente da democracia dos países ocidentais, designadamente dos países capitalistas da Europa, onde existe uma democracia conhecida pelo nome de democracia burguesa e que merece inteiramente esse nome. Nesses países existem liberdades democráticas, sobre as quais, aliás, haveria muito que dizer, mas existe também o poder económico dos monopólios. No fim de contas, nesses países, o regime democrático encobre e serve a exploração do povo trabalhador pelo capital monopolista. Voltando à aliança do movimento popular com a MFA, um outro aspecto não deve deixar de ser referido. O de que nela, como escreve Álvaro Cunhal, o PCP tem um papel insubstituível como partido da classe operária e partido revolucionário com profundas raízes nas massas populares. Assim sendo, afirma, não é possível construir a democracia nem o socialismo em Portugal sem o PCP e muito menos contra o PCP. Esta afirmação não se revestia, porém, de qualquer caráter exclusivista, muito pelo contrário. O PCP sempre fez, faz e fará todos os possíveis e mesmo os impossíveis para conseguir unir na ação todas as forças sociais e políticas interessadas no processo democrático, interessadas em levar ao seu termo as tarefas da Revolução Portuguesa, escrevia Álvaro Cunhal. A consideração objetiva de que se o Partido Socialista se cedisse à cooperação real com o Partido Comunista, no quadro da aliança do Movimento Popular com o Movimento das Forças Armadas, todo o processo da Revolução Portuguesa estaria extremamente simplificado, fazia
com que o Partido Comunista Português, apesar da direção do Partido Socialista para ser incorrigível no seu anticomunismo e nas suas posições e atividades quanto ao processo revolucionário, fazia com que o Partido Comunista insistisse na busca de uma base de entendimento, como reafirma Álvaro Cunhal. Só que o principal destinatário desses esforços unitários, o Partido Socialista, como é evidente, nunca esteve interessado nessa unidade na ação, porque ela visava profundas transformações na economia e na sociedade. Duas razões levam-nos a não evocar aqui as ações, manobras e calúnias antidemocráticas, anticomunistas e anti-MFA do PS. É que, por um lado, seria redundante repetir as análises desses e de outros factos e acontecimentos a que Álvaro Cunhal procede nos seus textos, com uma grande contenção de linguagem, anote-se, e, por outro lado, porque em relação a esses acontecimentos os leitores dispõem, nas notas finais do livro, de esclarecimentos e referências bibliográficas complementares. Concentremos, por isso, na caracterização do objetivo estratégico determinante das tomadas de posição e ações táticas do PS ao longo do processo revolucionário. Álvaro Cunhal explicitará por diversas vezes, com toda a clareza, qual era esse objetivo estratégico. Escreve: o PS gostaria de copiar, em Portugal, uma democracia burguesa do tipo ocidental, dominada de facto pelo capitalismo monopolista. Ora, era outra a democracia por que o Partido Comunista Português lutava. Álvaro Cunhal definia assim: queremos que a democracia a construir seja para benefício do povo, seja uma democracia não apenas política, mas económica e social. É desta diferença de perspectivas entre o PS e o Partido Comunista que vai resultar a ruptura da unidade das forças democráticas que Álvaro Cunhal e o PCP sempre consideraram necessária para o prosseguimento do processo democrático, juntamente com a aliança do Movimento Popular com o MFA. A razão fundamental dessa ruptura, aponta repetidamente Álvaro Cunhal, foi a deslocação para a direita do PS. A sua linha política passou a traduzir, como perspectiva política para Portugal, o poder económico e político dos monopólios, no quadro de uma democracia burguesa e do capitalismo monopolista de Estado. A sua tática passou a traduzir uma revisão das suas alianças, convergindo com a direita e com os esquerdistas contra o Partido Comunista e outras forças revolucionárias. A violenta campanha anticomunista desencadeada foi a melhor expressão dessa viragem do PS à direita. Com os avanços revolucionários na sequência da derrota da tentativa do golpe de 11 de março, essa viragem vai ter como alvo dos seus ataques, além do PCP, o MFA. Como acentua Álvaro Cunhal, o MFA pronunciou-se pelo socialismo. As medidas revolucionárias foram decididas pelo Conselho da Revolução. Essa é a razão fundamental pela qual o PS, ultimamente, tem combatido também o MFA e leva a cabo uma grande campanha de intrigas, tentando introduzir no MFA fatores de divisão. Na sua convergência com a direita reacionária e com as organizações terroristas, ELP, MLP e Maria da Fonte, na sua aliança com grupos esquerdistas provocatórios como o MRPP, o PS, depois de vencer as eleições para a Assembleia Constituinte, passou a brandir este trunfo para contestar as realizações revolucionárias, para derrubar o governo de coligação entre as forças políticas democráticas e o MFA, com particular sanha contra um dos grandes obreiros da Revolução Portuguesa, o general Vasco Gonçalves, e para se opor à continuação do processo revolucionário. Logo a seguir às eleições, Álvaro Cunhal tinha alertado: cometeria um sério erro
quem pretendesse pôr em causa a Revolução Portuguesa e o seu processo original, invocando o resultado das eleições para a Assembleia Constituinte. Foi tal erro em que o PS laborou que levou Álvaro Cunhal a esclarecer: na Revolução Portuguesa, como característica original, há dois processos que podem desenvolver-se paralelamente, convergir ou entrar em conflito. O processo eleitoral, cujos métodos foram inspirados pelas democracias burguesas, e o processo revolucionário, com uma dinâmica de força popular e militar. Porém, ao passo que era desejo dos comunistas que esses dois processos convergissem, ou ao menos se desenvolvessem paralelamente, o mesmo não acontecia com o PS. Um dos grandes erros do PS, sublinha Álvaro Cunhal, foi querer opor o processo eleitoral ao processo revolucionário. A atividade política do PS seguiu uma linha de confronto com a dinâmica revolucionária, assente na aliança Povo-MFA, bem expressa na palavra de ordem gritada numa manifestação por si promovida: o povo não está com a MFA. A propósito do processo eleitoral, o Partido Comunista Português chamou a atenção para que, não existindo nem se perspectivando que existisse a curto prazo em Portugal um regime democrático instituído, onde não houvesse perigos de golpes reacionários, seria particularmente perigoso para a Revolução a submissão do processo revolucionário ao processo eleitoral. Por isso, proclamava, através das palavras de Álvaro Cunhal: o processo eleitoral pode e deve inserir-se no processo revolucionário. E, em consequência, reafirmava a sua orientação de sempre. Pela sua parte, e na medida das suas possibilidades, o Partido Comunista Português tudo fará para reforçar a unidade de ação, a cooperação, o entendimento com objetivos práticos de todos quando se pronuncia pela construção de um Portugal democrático a caminho do socialismo. Só que não era para o socialismo que o PS queria caminhar, embora mentirosamente o declarasse. Como sublinha Álvaro Cunhal: em vez de tornarem o PS um partido defensor dos trabalhadores e das classes médias, participando ativamente na construção do novo regime democrático e nas transformações económicas e sociais profundas, abrindo caminho para o socialismo, os dirigentes do PS passaram a servir a causa da defesa e da consolidação do capitalismo. Em vez de se aliarem ao MFA, ao PCP e a outras forças progressistas, caíram no anticomunismo que faz inveja aos fascistas e aliam-se à reação e alargam cada vez mais à direita as suas alianças. É particularmente significativo que este anticomunismo primário, estas alianças com as forças da direita, ocorressem simultaneamente com a vaga terrorista do Verão Quente contra os centros de trabalho do Partido Comunista Português e instalações de sindicatos e outras forças progressistas. Se pensavam com isso intimidar o Partido Comunista Português, enganaram-se. Em princípio de novembro de 1975, observava Álvaro Cunhal: os dirigentes sociais-democratas talvez se dessem por satisfeitos se o PCP capitulasse perante a pressão da reação, da social-democracia, do oportunismo da direita e de esquerda, e definisse como seu programa a construção de uma democracia burguesa em Portugal. E a isso contrapunha com a autoridade moral de destacado obreiro do Partido Comunista Português que o PCP, vanguarda revolucionária da classe operária, partido marxista-leninista, não capitula, não se converte ao social-democratismo, permanece fiel aos interesses e aos objetivos do proletariado, continua considerando como tarefa histórica a Revolução Socialista, a liquidação do capitalismo, a construção de uma sociedade sem exploração do homem pelo homem, a sociedade socialista e depois a sociedade comunista. Camaradas e amigos,
O desenvolvimento do processo revolucionário agudizava-se, entretanto, cada vez mais. A nível militar, a acentuação do sectarismo nos setores da esquerda, por um lado, e a formação do grupo dos nove, que entra em luta contra aqueles, por outro, vai desembocar numa cisão do MFA, com a consequente perda da sua autoridade e força, como anota Álvaro Cuidão, que sublinha. Na luta contra a esquerda militar, o outro setor procurou apoios e alianças à direita, já fora do MFA, e foi essa aliança que, depois de uma luta muito aguda, em que se sucedem as ameaças de golpes e contragolpes, que permitiu o pronunciamento de Tancos, com todas as suas consequências, entre as quais a formação do 6º Governo Provisório, com a hegemonia política PS-PPD. A nível civil, intensificando a sua luta contra o PCP, contra o movimento operário e contra a esquerda militar, escreve Álvaro Cunhal, o PS vai estreitar a sua aliança com o PPD, vindo depois a participar ao lado do PPD e do CDS e de reacionários de todos os matizes, incluindo os do MRPP, em numerosas iniciativas. O golpe militar de 25 de novembro, com a derrota da esquerda militar e a dissolução do MFA como um movimento militar revolucionário organizado, culminou a crise político-militar que se vinha desenvolvendo. Considerá-lo uma insurreição comunista para a conquista total do poder e a eliminação dos adversários do comunismo, como fez um deputado socialista em alinhamento com declarações da direita reacionária e seus aliados, é, como diz Álvaro Cunhal, por um lado, completo disparate e, por outro, incitamento a medidas de repressão contra o PCP. A verdade sobre a orientação e as iniciativas político-militares do Partido Comunista Português foi explicitada por Álvaro Cunhal no seu discurso de 7 de dezembro de 1975, no Campo Pequeno. Dizia Álvaro Cunhal: foi o Partido Comunista Português que afirmou sistematicamente que um confronto entre forças que têm estado com o processo revolucionário só aproveitaria a reação. Foi o Partido Comunista Português que se opôs sistematicamente a uma política que conduzisse à guerra civil. Foi o Partido Comunista Português, talvez, a única formação política que insistiu sistematicamente numa solução política para a crise, numa solução negociada, numa solução de compromisso entre as forças e setores políticos e militares que têm estado com o processo revolucionário, e fê-lo em momentos em que defender uma solução negociada valeu ao PCP críticas e acusações, por vezes extremamente violentas, de setores e elementos que não compreendiam o risco que resultaria para a revolução da fratura, divisão e confronto entre tendências diversas do MFA. Ora, foi essa coerência revolucionária, ao longo de meses e já mesmo em cima dos acontecimentos, como refere Álvaro Cunhal, um dos fatores que impediu que, desencadeado o golpe, o PS, os partidos da direita e as forças reacionárias terroristas impediu que levassem por diante o seu objetivo de reprimir e ilegalizar o Partido Comunista Português. Outro foi a percepção dos militares ligados ao Grupo dos Nove e de setores do PS do perigo que corriam de também eles virem a ser vítimas das alianças espúrias que tinham procurado. Mas no processo que levou ao 25 de novembro, pensamos ser de relevar um outro aspecto que Álvaro Cunhal designa como a serenidade e a orientação responsável do Partido Comunista Português, as quais evitaram uma grande tragédia e uma grande e sangrenta derrota do movimento operário popular, pois a elas se deve que a classe operária e as massas trabalhadoras, em diversos setores, não tenham sido contagiadas pelo verbalismo pseudo-revolucionário e aventureirista. Vale a pena ler a análise que Álvaro Cunhal faz dos elementos e setores esquerdistas nas Forças Armadas, assim como de grupos esquerdistas civis que neles encontravam proteção e campo de manobra,
quer pelos danos irreparáveis que então causaram a toda a esquerda militar e a todo o processo revolucionário, quer pelo facto da sua recusa de uma solução política ou militar, acompanhada da incapacidade de uma solução militar que insistentemente preconizavam, de continuar a projetar-se hoje na mente de historiadores para os quais as revoluções são o produto incondicionado das mentes esquentadas de minorias revolucionárias e não um processo histórico cujo desfecho depende da correlação de forças políticas e das condições objetivas de intervenção da classe operária, dos trabalhadores e das massas populares sob a condução das suas vanguardas de classe. Com o 25 de novembro, como refere Álvaro Cunhal, criou-se uma situação nova, em muitos aspectos radicalmente diversa daquela que existia até 25 de novembro. Porém, como declara então, o PCP continua fiel a dois objetivos essenciais da Revolução Portuguesa: a construção de um regime democrático com as mais amplas liberdades e a realização de profundas reformas económicas e sociais que abram caminho para o socialismo. A esta verticalidade de classe do Partido Comunista Português, na defesa dos interesses da classe operária e dos trabalhadores, correspondia, no plano internacional, a intransigente defesa dos interesses do nosso país. Assim, no que respeita à CEE, para dar apenas um exemplo de pós-25 de novembro, Álvaro Cunhal, lembrando que, dada a fraca capacidade competitiva da nossa indústria e da nossa agricultura, a integração na CEE não seria favorável a Portugal, e afirma: as relações com a CEE, do mesmo modo que com outros países, devem basear-se nos princípios da igualdade, das vantagens recíprocas, da não ingerência, do respeito pela independência e pela soberania nacionais. Quanto ao imperialismo em geral, apenas duas breves, mas esclarecedoras referências. Uma, a denúncia de Álvaro Cunhal de que certos partidos e certos políticos pintam com as cores mais negras a situação da economia nacional para concluírem que nada se pode resolver sem a ajuda estrangeira, que a ajuda só pode ser dada com garantias, que as garantias são de natureza política e que essas garantias de ordem política envolvem um governo com predomínio PS-PPD e com certa distribuição de pastas, para que o imperialismo saiba que são amigos seus os que irão gerir os recursos enviados para Portugal. Outra, a desmistificação do propalado auxílio económico que, sendo feito com empréstimos a juros muito favoráveis para os emprestadores, não é bem um auxílio económico, mas, no fim de contas, uma operação de que se procura tirar rendimento. Destes e de outros factos, conclui Álvaro Cunhal, estar o imperialismo a impor condições lesivas da nossa independência nacional e, consequentemente, reafirma que a independência nacional e o reforço da independência nacional é uma condição para podermos construir um Portugal democrático e podermos realizar as reformas de caráter social e económico que nos conduzirão ao socialismo. A pertinência e a atualidade desta postura patriótica, identitária do pensamento político de Álvaro Cunhal e da atividade do Partido Comunista Português, antes e depois de 25 de Abril, não carece de ser evidenciada. Camaradas e amigos, para terminar, julgo ser de salientar que a política contrarrevolucionária, prosseguida ao longo de mais de três décadas, tendo sempre em mira a liquidação das conquistas da Revolução de Abril, confere plena atualidade à afirmação de Álvaro Cunhal de que a história das realizações, conquistas, valores e lições da Revolução de Abril contém elementos fundamentais da experiência necessária para, na situação atual, optar por um caminho de futuro e confiar naqueles que, falando de verdade ao povo, têm mostrado ser capazes de cumprir aquilo que anunciam e que prometem. Obrigado pela vossa atenção.